certo, a gente fazer uma oração aqui, entendeu? Rapidinho, a gente vai começar com a reunião aqui. Tá certo? Fecha aí. Marca aí pra mim, por favor, aí. Vai. Vai, tô marcando. Vai, um minuto. Céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que têm ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco. Jesus. Nesse momento,